mais de 30 mil crianças, precisamente 32.200 crianças e nós só temos a crescer, né? Crescimento, aproximação, a integração política e sociedade tem sido cada vez mais eficiente, cada vez melhor. Vocês, crianças, hoje fizeram um compromisso, que é o de dizer não às drogas, não ceder às tentações. Jamais. Mais do que isso, vocês têm que dar um exemplo. Vocês são a sementinha que nós plantamos. E temos certeza que colheremos excelentes frutos no futuro. Contamos com vocês, precisamos de vocês para uma sociedade ainda melhor. Parabéns pela formatura. Parabéns por estar prestigiando, parabéns aos pais, e contamos com vocês também, pais, para que dê continuidade a esses valorosos ensinamentos, a esses conhecimentos que foram transmitidos pela Polícia Militar aos filhos de vocês. O que é permitido no ProERD para ajudar a continuar as drogas? Antes de conhecer essa aula do ProERD, eu nem imaginava que as drogas podiam causar tantas coisas ruins. orientação, na base da orientação, na prevenção. Olha, é muito bom estar trabalhando com o ProERD aqui em Moreira César. São 500 crianças que publicaram, né, declararam o seu compromisso de dizer não às drogas. E isso é muito bom para a gente, e a gente sonha, né, de um mundo melhor, um mundo sem drogas e sem violência.